contribuições especiais, tá? 149. Gente, olha como é fácil. O 146 tratou do quê? Da competência comum dos três. Aliás, o 145 da competência comum. Não é isso? O 146 tratou da legislação. O 147 tratou do quê? Da competência residual do DF e dos territórios. O 148 tratou dos empréstimos compulsórios. O empréstimo compulsório somente do quê? Da União. E o 149 das contribuições especiais. Cinco espécies tributárias. Impostos, taxas, contribuições de melhoria, empréstimos compulsórios e aqui as contribuições especiais. Quais são as contribuições especiais? Vamos ler. Compete a quem? Exclusivamente a União instituir contribuições sociais de intervenção no domínio econômico e de interesse das categorias profissionais ou econômicas como instrumento de sua atuação nas respectivas áreas. Observado o disposto no artigo 143.3. O que, que trata 146.3? Ó, lei complementar, não é isso? 145.1. 1. Princípio da legalidade. 3. Princípio da irretroatividade e anterioridade. E sem prejuízo previsto a 195, parágrafo 6º. O que é o parágrafo 6º? Anota aí. Noventena. São assuntos que a gente vai falar já já. Relativamente às contribuições a que alude o dispositivo. Então ele fala o quê? Das contribuições. Resumindo, quais são essas contribuições? Compete exclusivamente à União instituir contribuições sociais. O que é essa contribuição sociais? INSS. Somente a União pode fazer isso. Contribuição previdenciária dos servidores públicos federais. Somente a União pode fazer isso. CID, contribuição de intervenção de domínio econômico. Somente a União deve constituir. De interesse de categorias profissionais ou econômicas. O que esse cara aqui? É um sindicato, vai ter aquela contribuição sindical, um imposto sindical que é uma vez por ano. Você paga um dia de salário, é a União que vai instituir essa contribuição. Então olha aqui, essas são as contribuições. Observado o disposto, primeiro, artigo 146, normas gerais, lei complementar. 151.3, princípio da legalidade, ou seja, tem que ter lei. E tem que ter o quê? O princípio da anterioridade e da irretroatividade. Não pode cobrar com fatos pretéritos, passados, o tributo. 195.6, tem que aguardar 90 dias para passar a valer o quê? Essas contribuições. Ok? Vamos detalhar esse cara aqui para vocês agora, que é o quê? A noventena, ó, parágrafo 195. O 195, gente, faz parte do capítulo da Previdência Social, das contribuições da Previdência Social, o custeio da Previdência Social. O parágrafo 6º trata da noventena. O que é a noventena? Está aqui. As contribuições sociais que trata este artigo só poderão ser exigidas após decorridos 90 dias da data da publicação da lei que as houver instituído ou modificado, não se aplicando-lhes o disposto no artigo 150. Isso aqui é o quê? É o princípio da anterioridade. É um prazo da validade. Nós vamos detalhar esse cara aqui lá nos princípios do artigo 150, que são os princípios tributários. Bacana? Isso aqui é só para apresentar para vocês. Aí é o seguinte, o 149 tem seus parágrafos. O parágrafo primeiro. Pode anotar o nome do parágrafo primeiro aí. O parágrafo primeiro, 149, chama-se contribuições previdenciárias dos estados e dos municípios. Professor, contradição, não é contradição. Você é servidor público estadual, você contribui para a previdência? Sim, qual previdência que você contribui do estado? Se você contribui para a previdência do estado, você deve pagar para a previdência do Estado, não da União. Então, quem que deve instituir essa previdência? O Estado. Isso que traz aqui, ó, pronto! Os Estados, o DF e os municípios instituirão contribuição cobrada de seus servidores. Atenção, somente dos seus servidores que esses entes podem fazerem isso. Não pode instituir outras contribuições. As outras contribuições é exclusiva da União. Para o custeio em benefício destes,
do regime previdenciário que trata o artigo 40, cuja alíquota não será inferior à contribuição do servidor titular de cargos efetivos da União. 11%. Está aí. Esse finalzinho aqui despenca, cuja alíquota não será inferior à contribuição do servidor titular dos cargos efetivos da União, que é 11%. Foi incluído, foi essa redação, foi alterada pela emenda constitucional número 41, que foi a segunda reforma da Previdência. Parágrafo 2º. O parágrafo 2º do artigo 149. O que, que é o artigo 149? O artigo 149 é o artigo das contribuições. É das contribuições, cara. O 149. Das contribuições. Então, é o seguinte, meu, papo reto comigo. Entre essas contribuições não tem a tal da CID? Que é a contribuição para a intervenção do domínio econômico? Sim. O parágrafo 2º vai o quê? Detalhar as hipóteses da CID. Olha só, as contribuições sociais de intervenção do domínio econômico que trata o artigo, o caput desse artigo, tá certo? Dois pontos. Não incidirão sobre as receitas decorrentes de exportação. Olha aí, uma imunidade. Você vai exportar, não vai incidir a CID. Pode cair em concurso? Claro que pode cair em concurso. Exportação não vai, pode, então é o quê? É isenta da CID. Professor, e a importação? Gente, importação, o governo quer o quê? O governo quer restringir a importação. Então vai incidir. Incidirão também sobre a importação de produtos estrangeiros ou serviços. Comprou de fora, cai CID. Vendeu, sem CID. 3. Poderão ter alíquotas A e B. A, ad valorem, que é o valor lá do valor total, tendo por base o faturamento a receita bruta, o valor da operação e, no caso de importação, o valor aduaneiro. Específica, tendo por base a unidade de medida adotada. Parágrafo 3º. A pessoa natural destinatária das operações de importação poderá ser equiparada à pessoa jurídica na forma da lei. Aí, aí, aí. Pronto. 4. A lei definirá as hipóteses que as contribuições decidirão uma única vez. Bom, então aqui, gente, não precisa aprofundar muito, é só dar uma leitura com bastante concentração e no decorrer do curso nós vamos voltar a esse parágrafo aqui, que não é hora de CID para vocês. Ok? Quando falar lá de espécie tributária, a gente vai voltar aqui e falar de CID aqui de forma mais precisa ainda. E, finalmente, o último artiguinho da aula. Cara, é o 149A. O 149A tem um nome, anota o nome do artiguinho. O 149A significa contribuição para iluminação pública, CIP, contribuição de iluminação pública. Cara, isso aqui foi uma celeuma. Porque antes era cobrado o quê? A taxa de quê? A taxa de iluminação pública. Só que o Supremo Tribunal Federal julgou inconstitucional o julgamento da taxa, a cobrança da taxa. Por quê? Porque não é um serviço divisível. Ele é público, está lá a energia, não tem como você mensurar isso. Como o Poder Executivo não pode ficar sem essa contribuição, que é um bom dinheirinho, os parlamentares fizeram uma emenda à Constituição, a emenda número 39, que criou a contribuição de iluminação pública em substituição a taxa de iluminação pública. Artigo 149A. Os municípios e ODF poderão instituir contribuição na forma das respectivas leis para o custeio do serviço de iluminação pública, observado o disposto no artigo 150. 1. Legalidade. 2. Anterioridade e retroatividade. Então aqui é uma contribuição de iluminação pública, uma contribuição municipal. Parágrafo único. É facultada a cobrança da contribuição a que se refere o caput na fatura de consumo de energia elétrica. Olha, fica fácil arrecadar isso aqui, né? O cara já na energia já paga essa taxa aí, ó, sem o cara perceber. Pronto. Parte teórica, concluímos. Vamos para o exercício para fixar o conteúdo. Tá gostando, gente? Assim, isso vai ficar competitivo, cara. Tenho certeza. Aqui é só a primeira aula. Vamos lá. Exercícios. Aí. Ata.
assistente técnico administrativo, ESAF 2009. As taxas no modelo constitucional brasileiro. A. Terão caráter pessoal e serão graduadas de acordo com a capacidade econômica do contribuinte? Não. Por quê, professor? Terão caráter pessoal e serão graduados de acordo com a capacidade econômica do contribuinte? Não são as taxas, são os impostos. Impostos, artigo 145, parágrafo 1º. Não as taxas. B. Então está errada. Terão alíquotas máximas estabelecidas por resolução do Senado? Não. Quem vai definir isso aqui é o ICMS. C. Serão seletivas e não cumulativas? Não. Esta aqui é uma característica de quem? Do IPVA. Desculpa, IPI. IPI. Serão uniformizadas pelos critérios da generalidade, universalidade e progressividade? Não. São características do imposto de renda. Gente, o B, o C e o D são assuntos que vão trabalhar em tributos federais. Nós vamos trabalhar esse assunto lá. Não poderão ter base de cálculo própria de impostos? Ctrl C e Ctrl V da onde? Do parágrafo 2º do artigo 145. Ou seja, a questão 41 é a letra E, que é Ctrl C e Ctrl V. Para fixar conteúdo, olha aqui, gente, ó, o cara trocou palavras impostos por taxas, então invalidou. O gabarito, cópia, as taxas não poderão ter base de cálculo próprio de impostos. Cai? Pelo amor de Deus, olha aí como cai. Segunda questão, terceira questão. Ata, assistente técnico administrativo, ESAF 2009. A União, mediante lei complementar, poderá instituir empréstimos compulsórios. Ó, a União, mediante lei complementar, poderá instituir empréstimos compulsórios. Já sabe que a pergunta será o quê? Será do artiguinho 148 da Constituição. Mediante lei ordinária, acabou. Por quê? Porque empréstimo compulsório somente o quê? Lei complementar. Não tem nada de lei ordinária e nada de medida provisória. Está errado. B. No caso relevante interesse público. Pode ser. Isso aqui é o quê? Investimento, não é isso? De caráter urgente e de relevante interesse nacional, ainda que mesmo de financiamento que haja sido... Não, errado. Por quê? Porque esse B aqui é o inciso 2 do 148. No 148 tem aquela vírgula, observada o disposto no artigo 150, inciso 3, alínea B, que é o princípio da anterioridade anual. Ou seja, não pode cobrar no mesmo exercício que criou o empréstimo compulsório. E aqui está falando que o quê, ó? No mesmo exercício financeiro em que haja sido publicada a regra que os criou. Errada. Não é no mesmo, é no próximo exercício financeiro. O erro está somente aqui. C. Nas duas hipóteses acima elencadas, com quanto que se destina a aplicação dos recursos à despesa que fundamentou a instituição do empréstimo compulsório. Está errado, porque as duas situações acima não podem acontecer. Tudo bem que vai ser o quê? O produto da arrecadação será a despesa a ela vinculada, correto? D. Para atender a despesas extraordinárias decorrentes de calamidade pública, de guerra ou sua iminência. Correto. Letra D. Ctrl C e Ctrl V, da onde? Lá do artigo 148, inciso 1º da Constituição. E. Em face da conjuntura que exige absorção temporária de poder aquisitivo. Errado. Isso aqui, realmente, a letra E é uma hipótese prevista no Código Tributário Nacional, aquela terceira hipótese, mas não foi o quê? Recepcionada pela Constituição de 88. Letra D. Só fixando o conteúdo. Guerra externa ou calamidade pública. Por ter maiores urgência nessas hipóteses, o empréstimo compulsório poderá ser cobrado de imediato. Sem a obediência da regra da anterioridade. Não precisa esperar o exercício seguinte, nem o prazo de 90 dias. E investimento urgente e relevante. O empréstimo compulsório para investimento urgente e relevante, interesse nacional, obedece à anterioridade anual. E a letra E está aqui, ó. O CTN prevê uma terceira hipótese de empréstimo compulsório,
para redução temporária do poder aquisitivo que não foi recepcionado pela Constituição de 88. Lei complementar, só para fixar, impostos sobre grandes fortunas, empréstimos compulsórios, empréstimos impostos residuais e contribuições residuais. Quarta questão. Segundo o Código Tributário Nacional, a renda obtida na prática de crime de contrabando não pode ser tributada. Essa questão não deveria estar aí, mas eu vou explicar para vocês. O tributo não tem cheiro. O que que acontece, gente? Houve o fato gerador, independentemente de ser uma atividade lícita ou ilícita, vai cobrar tributos. Aqui. Pra crime de contrabando é uma atividade ilícita. Mas se o cara comercializou o produto da atividade criminosa, houve circulação de bens. Então vai pagar o quê? Vai pagar ICMS. Então, independentemente da atividade ser normal, regular, não sei o quê, vai pagar o quê? Tributos. Então a questão é o quê? Não pode ser tributada, está errada, porque pode ser tributada sim. Independe de ser uma atividade ilícita ou ilícita, vai pagar tributo, porque tributo não tem cheiro. A gente vai explicar isso nas aulas futuras. Sobre os empréstimos compulsórios, espécie de tributo de competência da União, é incorreto afirmar que, olha como cai esse assunto, gente, podem ser instituídos para atender as despesas extraordinárias decorrentes de calamidade pública? Pode. Ctrl-C, Ctrl-V do artigo 148, inciso 1º. B. Podem ser instituídos para o custeio de investimento público de caráter urgente? Claro que pode. Corretíssima. C. Depende de sua instituição, em alguns casos, da edição de lei complementar? Errado. Olha a pegadinha, olha como foi capcioso. Em alguns casos, é o único erro. Nos dois casos previstos, há necessidade de que lei complementar. Então, o erro é somente em alguns casos. Em alguns casos. Então, é letra C, é a letra correta, que é incorreta, né? O gabarito. D. A aplicação dos recursos provenientes da sua arrecadação será integralmente vinculada à despesa que tenha fundamentado a sua instituição? Claro. Se emprestou para a guerra, tem que gastar o dinheiro com guerra. Isso aqui é Ctrl-C, Ctrl-V do parágrafo único do artigo 148. E. Poderão ou não sujeitar-se ao princípio constitucional da anterioridade, conforme a hipótese que tenha motivado a sua instituição? Claro. Hipótese 1, não está sujeita à anterioridade. Hipótese 2, está sujeita à anterioridade anual. Então, aqui é letra C. Última questão. Direito tributário é um conjunto de normas que regula o destino dos valores arrecadados a título de tributo dentro da máquina estatal? Claro que sim. Letra A, gente. Tributo, direito tributário, correto. B. Regula o comportamento dos agentes públicos na condução orçamentária? Não. Quem que vai regular o comportamento? Vem a ser o quê? A lei de responsabilidade fiscal. C. Regula o comportamento dos agentes públicos na condução orçamentária apenas? Não, isso aqui também está errado. Regula o comportamento das pessoas ao levar dinheiro? Não. Isso aqui é o quê? Lei de improbidade administrativa e crimes contra a administração pública. E. Compõe a lei orçamentária, não sei o que, o sistema orçamentário. Então é a letra A. Terminamos a nossa super aula, primeira aula de direito tributário. Então, encerramento para vocês. Uma reforma íntima, reflexão e vivência em torno do Evangelho. Perdoais e sereis perdoados. Olha que forte. Perdoais e sereis perdoados. Você tem que conviver com o Evangelho. Busca da espiritualidade, a harmonia. Isso vai ajudar muito nos seus estudos. Tá certo, gente? E aqui, encerramento para vocês. Vamos lá, nosso Facebook do LSC Concursos. Tá, vai lá, curta a gente. Pode, essa aula pode ser assistida já no seu tablet, iPad, iPhone e assim por diante. Bacana, gente? Então, um forte abraço, fique com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.